Oi, professor. Professor, tá aí? Boa tarde, já estou aqui sim, nós já vamos começar já. Tá bom. Trocando umas ideias com o pessoal no chat só. Boa tarde, desculpa a demora, que o meu computador acabou de abrir e ele fica meio lento. Estava atualizando? Já vamos começar. Só um segundinho. Oi, Elá. Cadu escreveu Cadu com K. Eu sei lá, tu tem essa grande questão. Cadu com K. Mas ficou legal, até. Oi, gente. Oi, João. Oi, João. Oi. Buenas tardes. Então, bora lá, galera. A aula de educação foi a melhor aula da semana. Não. Ah, então vou pegar é assim. aqui, vou só passar trabalho você acha que eu vi uma aula. Não, calma aí, professora, eu te elogiei, aí você tem que ajudar também, né? Não, Henrique. Então, mas que... ó. Melhor tá sendo as provas que eu elogiar esse só. Gente, vocês não sabem como é que eu tô doido pra dar aula lá naquela quadra. Não basta eu tô as provas, na escola, muito... fazendo uma aula ao vivo lá na escola, lá, porque eu tô com saudade. Ai, assim, Deus. Que vamos lá, então, galera. Ó, professor, quando a gente. Professor, oi. Quando a gente voltar, você vai ter que dar atividade nível. Você, todo mundo pode, tipo, pode pegar bola, pegar o bambolé, essas coisas, tá? Não. Você vai não, ter que não. dar. A prof já falou que ia deixar a gente ficar um dia inteiro só conversando. Eita, nós. Vou deixar vocês é uma aula inteira correndo lá, fazendo o que vocês quiser e for possível, não tem problema, eu deixo. Professora, eu não consegui colocar o aplicativo de xadrez. O do xadrez? Professora, hoje vai ser o campeonato de xadrez? De tá. damas? Tá, vamos lá. Não, fui, Renata. Deixa eu confirmar aqui no meu programa. Hoje vai ser xadrez? Semana que vem, deixa eu confirmar aqui. Hoje vai ser o quê, então? Olha lá. Eu não sei jogar xadrez. Cadê o quê? Do quinto ano? Não, vai estar aqui. Pera lá. Tem uma aula já minha de xadrez, galera. Tá? Aí, vocês podem acessar lá, tá? É, o xadrez, se vocês quiserem, nós podemos fazer uma partida hoje contra o computador, não tem problema. Posso mandar um link. O problema do xadrez, eu tava olhando lá, e o que me... Lembra que eu comentei do torneio? Uhum. Eu achei o site para fazer o torneio, só que daí demora muito tempo para concluir o torneio. Então é onde... Oi, professor, deixa o torneio. Não, mas ó, se a gente fazer Alguém? Um torneio aqui, só das pessoas da sala, nós íamos passar a tarde inteira, entendeu? Então eu achei o site que dava para mim criar um torneio para mim convidar vocês, só que daí
vocês precisariam, nós passaríamos quase a tarde inteira fazendo, tá? Porque daí tem que seguir as regras certinho, questão do tempo. Então, teria muito tempo e não daria tempo a gente concluir. Mas, a gente pode fazer uma partidinha mais tarde, combinado? Aí nós vamos ver quem vai apanhar do computador aí. Então, ó, vamos lá. Hoje nós vamos falar sobre dois temas, tá? O primeiro tema que nós vamos fazer, então, e trabalhar é do basquete. Tá legal, quem me chutou? Não fui eu. Olha, já ninguém chutou, porque apareceria uma mensagem. Que estranho. Eu sei o que acontece. Tipo, eu não sai da reunião e tá, calma lá. Olha, eu não estava na aba aqui. Se acontecer de alguém tirar algum aluno, vou ter que conversar no privado e depois. Vamos lá. Para a gente continuar, então, tá? Hoje nós vamos ver, então, do basquete, tá? Do maculelê. E no final eu deixo uns 15 minutinhos para vocês fazerem uma partida, então, de xadrez, tá? Eu dou uma revisada bem rapidinho nos movimentos das peças. Lembrando que o xadrez é um conteúdo bem complexo, tá? E vocês precisam treinar, dar uma pesquisada, ver as formas de jogar, tudo certinho, para que vocês consigam fazer ela de uma forma, fazer um jogo assim mais tranquilo, que não tem tanto problema, tantos problemas, tá? Para entender algum tipo de jogada. Então, eu vou tentar pegar e deixar para vocês o link do vídeo lá daquela aula que eu fiz de xadrez, tá? E daí vocês podem tentar pegar lá depois, para poder dar uma estudada um pouco mais, quem quiser, só pegar lá e acessar o link para poder assistir, tá? Só vou ver se eu consigo pegar para vocês durante a aula para colocar aqui no chat. Aí eu consigo para vocês. Então, depois eu vou tentar descobrir, galerinha, qual foi a semana que eu dei, tá? O xadrez, mas ó, foi na semana, cadê? Foi na sexta semana de aulas. Foi bem no início do segundo bimestre. Quando eu vou tentar achar o link, tá? Eu mando para vocês o vídeo certinho. Vamos lá. É aniversário da Duda hoje? Acho que sim. Por causa disso. É, Duda? É, segundo o Cadu, é. Ah, eu acho que dá pra gente cantar um parabéns aqui pra Duda, não dá não? Fala, Duda. O Cadu tá falando que é sim. Vamos, então, vocês me ajudam? Vamos lá. Parabéns. O Cadu não sabe perder o segredo mesmo. Muita felicidade. Parabéns pra você, muita tarde, vida, vida, felicidade, muitos anos de vida. Viva, Duda! Viva! Obrigada! Fez 65, né, Duda? Que? Não, brincadeira. Quantos anos? Deixa eu ver. 10. Muitos anos de vida, felicidades para você, presentes. Obrigada. Isso aí. Agora a Duda vai até, depois ganhar até do computador, até o computador vai deixar a Duda ganhar depois dessa. Mas ó, vamos lá galera, a gente precisa começar. Então, para a primeira parte, tá, sobre o basquete, nós vamos trabalhar, se possível, vocês conseguirem... Podem pegar aí uma bola, fazendo um favor? Isso, ou uma almofadinha pequena, caso não tenha uma bola. Nós vamos fazer uma atividadezinha, tá? Bem rapidinha de basquete. Vou sequestrar minha bola que ela correu aqui. Eu ainda só tenho aquela mesma bola. Aí, ó. Minha bola também tá aqui. Tem uma bola de papel, ó, para vocês verem que dá para fazer também, tá?
Tio, eu vou pegar uma bola. Pera. Pode pegar. Pode tentar salvar a professora? Eu tenho que pegar uma almofada para não estragar muitas coisas. Porque se eu pegar uma bola, isso daqui vai estar por. A minha casa vai estar por água abaixo. Pode ser uma almofada que eu comentei, uma bolinha de papel, uma bola normal, que vocês puderem utilizar no momento, tá? Aí vocês vendo todos os movimentos, fazendo os treinos agora, vocês podem realizar depois, tá? Ô, prof, então já... Pode falar, João. Então já vou fazendo a revisão de... É português, né? Ou é assim, que é a que não tem que fazer hoje? Hoje o professor não sabe disso. Ô, prof, qual é a de que tem que fazer hoje? As atividades de hoje? Educação física, ciências e geografia ou história? É a segunda. Henrique, não dá para entender nada. João, para vocês? Não tá me escutando. Para mim tá dando cortado no áudio do Henrique. Tá. O valor de revisão, não entendi. Ô, revisão não, prova. Ah, vocês têm prova hoje? É, a gente tem duas provas. Tem? Ah, é, tem. Aí, é bom ter uma provinha, né? Eu vou passar umas provas também para vocês, vocês são muito de boa, né? Muito tranquilo. Vou passar uma provinha também. Ano que vem, se prepare, hein? Tem a prova no tio, a minha bola é um pouquinho pequena. Tem problema. Deixa eu ver, chegou todo mundo aí já? Não, faltam 5 pessoas. Eu tenho uma bola que gruda. O Carlos Eduardo. O Enzo. Não, mas ela fala assim. É o pessoal que tá aqui na sala. Todo mundo conseguiu pegar a bola? Sim. Ok. Sim. Ó, vou mostrar eu não consegui por causa que eu não acho que tem bola aqui no meu quarto. Eu vou mostrar para vocês rapidinho os movimentos que vocês vão fazer depois, tá? Aí, para vocês treinando aí, quem tiver aí já agora a bola. Ó, pera lá. Então, no basquete... Professor, tá? Deixa eu falar para o Henrique. Henrique, sai e entra na aula, que seu áudio está travando muito. Verdade. Deixa eu dizer, Henrique. No basquete, tá? Seguinte, vou deixar vocês um tablet aqui, senão eu consigo. Pela hora vocês são. Levanta a mão aí, quem quiser falar, senão a gente não flui. Ó, então, a bola de basquete, bola, né? Nós vamos utilizar essa de vôlei, tá? É, quem estiver aí utilizando outra, ou uma almofada, ou uma bola de papel, eu vou mostrar também, tá? Para vocês realizar os movimentos, então, pensa assim: o basquete. É, temos o drible, temos os passes, temos os arremessos, né? O drible é o ato de você quicar a bola, tá? Então, para você quicando a bola e andando, esse já é o drible, tá? Do basquete. No futebol, pronto, tem que... a bola aqui não quica, não. Não, mas hoje não vai precisar, não, tá bom? Aí, em uma... No futebol, por exemplo, você precisa passar por outra pessoa, né? No basquete, você já fazendo o quicar ali, já é, então, o drible. E hoje nós vamos ver um pouquinho, tá, do arremesso e um pouquinho do drible. Então, no arremesso, funciona da seguinte forma. Ó, tem uma técnica. Você não pode pegar simplesmente a bola e jogar, tá? Tem uma técnica. Olha só como é que funciona. A mão de trás é a mão que dá impulsão, tá? E a mão da frente... é a mão que vai direcionar para onde você quer arremessar essa bola. Então, ó, a mão de trás impulsiona e flexiona depois. Então, ela vai impulsionar e flexionar depois. Impulsionar e flexionar. A da frente é para onde você vai direcionar a bola. Então, aqui você vai direcionar para onde você quer arremessar. E a de trás impulsionar, tá bom? Ó. Então, para vocês treinar um pouquinho, ó, mão de trás impulsionando e mão da frente controlando a direção. Então, para vocês treinar um pouquinho, faz assim, ó. Vai numa parede, pode, depois vocês voltam.
dá com a bola, dá com a almofada e dá com bola de papel. Vou mostrar para vocês as três. Vocês vão tentar, então, arremessar. Ó, arremessar e pegar sem a bola cair no chão, tá? Ó lá, arremessou. Tenta fazer isso 10 vezes aí, galera. Olha lá. 10? Isso, 10. Aqui. Vou mostrar com a almofada também. Eu vou tacar então essa daqui. Todo jeito dá, vai lá. Quatro. Cinco. Não. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Mereço. Sete, oito, nove, dez, onze. Professor, eu consegui pisar aqui, eu não consegui pegar a bola em todos, jogar e pegar. Não tem problema, não tem problema. Nem eu, só em alguns que eu consegui pegar e... Eu peguei todos. A bola. Professor, não é difícil fazer isso? Não, não é difícil. Porque a gente já está aprendendo primeiro, então, é a questão da técnica do arremesso. O difícil é ter a precisão no lançamento, né? Pra você fazer uma... convalidar a pontuação. Então, agora olha só. Para deixar um pouco mais interessante. Tenta fazer o seguinte. Quem tiver uma marquinha na parede bem leve, ou tiver aí um pedacinho de fita, vocês podem pegar um pedacinho de fita assim, ó. Vou pegar, tá, cara? Calma lá, tá? Um pedacinho de fita branca, tá, galera? Tem que ser fita branca, não pode ser. Ah, essa daqui é verde, só tem essa daqui verde. Não, essa daí não, Olivia, que essa daí é muito forte. Vocês podem fazer. Fita preta aqui, professor. Nossa, se o verde. Um pedacinho você pode colocar assim. Ó. Um pedacinho para vocês treinar o arremesso agora com precisão. Vocês vão tentar arremessar e acertar naquele pontinho. Tá? Eu vou usar essa preta mesmo. Eu vou. Eu faço. Não entendi. Eu tô fazendo um pontinho na parede disso aqui. Faz com lápis. Com lápis pode. E daí você pode apagar depois ele sai. Com lápis. Então, com lápis, vocês conseguem também fazer isso aí, tá? Aí vocês vão tentar, então, arremessar certinho naquele ponto lá. Tentar acertar 10 vezes. O professor. Oi. Professor. Tenta memorizar onde ele tá para você não manchar a parede. Professor. Mas apaga com borracha. Professor. Confere se ele apaga com uma borracha e você faz depois bem fraquinho. Professor. Posso ir no banheiro? Vai, fica à vontade. Apaga! Eu não vou morrer. Pronto, já peguei um pedacinho de fita preta e vou colar na parede, tá, professor? Vai lá, então. Professor, eu consegui jogar e pegar 7 vezes. Tá aqui. Perfeito. Deixa eu ver, espera. Aí, consegui ver, Olivia. E aí, vocês vão treinar o arremesso, mas agora com um pouco mais de precisão, galera. Vou ficar assim, hein? Ah, não consegui. Professor, passa no banheiro. Pode ir, gente. Quem precisar no banheiro, aproveita. O Marcos também já foi. Isso. Agora apaga lá na parede lá, só para depois a gente não puxar, levar o puxão de orelha. Quem já fez na parede, apaga. Outro tinha alguma coisa para arremessos, tá? Também é para fazer o quê, professor? É para fazer uns arremessos de precisão. Então tem que tentar arremessar e tentar acertar em um pontinho específico na parede da bola. É o mesmo estilo. Professor,
Professora, a gente vai jogar xadrez um curso. Pronto, agora, tomara que não saia papel de parede com essa fita. Ai, eu não vou morrer, hoje. Graças a Deus. Aí, então tá, tá certo, tá tudo bem aí. Minha mãe me pegou riscando a parede, quase que ela me mata. Nossa. Que bom que eu não fiz com a canetinha. É, não, canetinha não sai, tem que ser com lápis. Ai, ai. Tudo certo aí? Tudo ok. Otimix, professor. Ou melhor, tudo bom. Quem assistiu a minha aranha de longe de casa vai fazer sentido. Tudo bom. E aí, galera, eu vou tentar trazer na próxima aula para vocês o vídeo do... É, o vídeo sobre o xadrez, tá? Okay. Eu não consigo entrar aqui. Bem, vamos lá, então. Fechou? Faço essa parte do arremesso, né? Agora, vamos fazer o seguinte. Para vocês treinarem um pouquinho, tá? Esse vai ser mais para quem tem a bola agora. Vou só mostrar rapidinho para vocês fazerem... Depois vocês podem treinar aí. Quem não tiver, não tem problema. Só mostrar rapidinho. Vocês podem fazer depois também, tá, galera? Porque a bola ela faz muito barulho. Eu vou até mutar o meu microfone para não ficar fazendo barulho aí para vocês. Tá? Mas olha só como é que vai funcionar. Quem tiver a bola aí, tá? Vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão pegar a bola e sempre vai quicar para ela vir mais ou menos na altura aqui, ó. Do quadril de vocês, tá? Vocês não podem fazer ela quicar para ela vir muito alto. Não, mas deixa eu mostrar aqui rapidinho para vocês verem. O jeito certo, eu vou mostrar o jeito certo agora, tá? Mas a minha bola não quica. Não, não, eu só estou mostrando para vocês treinarem, tá? Se vocês tiverem alguma bola aí, tá? É uma forma de treinar. Vocês não podem fazer, é bater ela muito alta. Até a minha bola, que ela tá precisando de uma enchidinha aqui. Depois eu tenho que encher ela, né? E ela também está meio murcha. Mas vocês podem treinar em casa depois, tá? Se vocês conseguirem uma bola que quique, para vocês quicarem então, ela na altura do quadril, não pode ser tapas na bola, tá? A da Duda tá bem murchinha também, né, Duda? Ela pega e fica, ela quica bastante daí quando ela tá cheia. Agora, quando ela tá mais murcha, é mais difícil, tá? Então, quica, não é dar tapa na bola, vocês vão colocando a mão sobre a bola e vai empurrando, tá? Professor, para fazer 10 vezes isso, é quicar no chão e empurrar, viu? Isso. E daí, evitar de dar tapa, assim, Olívia. Chegar empurrando a bola, tá? Tá bom, vou até montar o meu microfone para não ficar um barulho. Tá, qualquer coisa pode ir lá fora, fazer, voltar, tá? Conseguiram aí? Professor, eu não consegui por causa que eu não tenho bola aqui no meu quarto. Eu consegui. Mas você tem bola lá fora? Lá fora talvez só tenha bola murcha. E cheia de terra. Eita, nós. Então podia pegar e ir lá buscar uma, né, depois. Aí, tá, ai, ai, ai. Quando é assim, você pode sair. Olivia... Tá, buscar, voltar, não tem problema. Que nem a Olivia, ela foi lá, buscou, voltou, tá?
Tranquilo, não tem problema de sair para buscar o material para aula. Fica tranquilo. Ô tio, eu não consegui porque a minha bola tá muito murcha. Não, é, a sua tá bem murchinha. Tá. Depois você pode treinar. É, se, olha só, eu vou confirmar onde está a bomba lá da escola. Aí, vocês podem fazer o seguinte. Vocês poderiam pegar, pedir pro pai no dia que ele for lá numa segunda-feira, por exemplo, e pedir, levar a bola e pedir para encher, tá? Dá para encher também. A escola tem a bomba lá. Aí já prof, aprende. Depois que você falou bomba lá do colégio, eu pensei uma bomba, tipo, sei lá, tipo... Calma, tinha duas pessoas falando ao mesmo tempo, um de cada vez. É, as mesmas enchendo as camisas. Então, ó, qualquer coisa, vocês podem levar a bola lá, pede para encher, tá? Eu vou deixar avisado, e daí é só... Eu vou só confirmar onde está a bomba lá, que agora faz um tempo, muito tempo que eu não uso a bomba, eu não lembro onde está, tá? Eu vou pegar a bomba lá, e daí eu vou pegar e avisar para que vocês poderiam utilizar, tá? Então, ué, Miguel, ele tá mal. Às vezes vocês têm a bola. Professor, tá muito ruim. Sai e volta. Ah, não, agora melhorou, tá? Tudo certo aí? Tudo. Tá, mais ou menos. Se internet agora não tá verde, mas tá bem. Pra gente continuar então, tá? Como é que vai funcionar? Ó, terminamos essa parte do basquete. É, eu mostrei como é que funciona, mas aí depois vocês podem ir treinando, tá? Em casa. Porque senão, se a gente for fazer um 15 minutos aqui só de basquete, de arremessos, de lançamentos, de passes, como nem todos têm a bola... E nós, assim, infelizmente agora nós estamos, né, na maioria dos casos sozinhos, né, sem outra pessoa para poder praticar junto, é um pouco mais difícil, porque esses esportes coletivos, muitos movimentos necessitam de outra pessoa. Então, para você treinar o drible, você consegue fazer sozinho, mas para você tentar jogar contra outra pessoa, precisaria de mais uma pessoa, certo? É, no passe, você vai precisar de outra pessoa. Então... Nesse momento, a gente vai tentar de formas mais individuais. Por exemplo, dribles, arremessos, vocês podem treinar, tá? Quem tiver uma cesta em casa, tá? E quiser fazer uns arremessos aí, aproveita, tá? Eu tava falando com o quinto ano, tinha Marina e mais pessoa tinha em casa. Tinha cesta de basquete. Então, eles estavam aproveitando ali nessa quarentena já para fazer uns treininhos, para fazer uns arremessos. Aqui na minha casa tem uma cesta de basquete. Agora. Aí, Duda, ó. Parece por... Já dá para treinar os arremessos, ó. É, eu brinco com o meu irmão de basquete. Aí, ó. Quantos anos ele tem? 4. 4 anos? Ele ama basquete, é o esporte dele favorito. Aí, ó. Viu? Tomara que ele goste crescendo de esportes. Então, beleza, galera? Sobre o esporte, então, sobre o basquete, tá? Para vocês driblarem e treinam o drible, né? Que é vocês ficarem a bola, tá? Se vocês conseguirem levar na escola para encher, na segunda-feira, pode estar passando por lá. E daí, no basquete também, o arremesso, tá? Vocês podem treinar, tá? Deixa eu só anotar um... Eu vou pegar meu xadrez para você ver, tá? Professora, eu tenho xadrez aqui em casa. Se não me engano, tem Damas. Não, o Damas tá na outra. Tá no Pérez. O da Olivia ouviu a última vez. É um. Professor, você vai me dar um chat? Um link de algum. Prof, que daí é desmagnético. Nem fica bem bom. Não cai tão fácil, né? É tipo madeira. Ou é madeira? Tipo, é isso. Eu vou mostrar um exemplo de uma peça, professor. Galera, então vamos lá, então, ó. Pra gente continuar aqui agora, nós vamos falar um pouquinho. Vamos fazer o xadrez, tá? Então, pera lá. Pra gente trabalhar um pouquinho do xadrez, tá? Ó, atenção. Eu vou tentar achar esse link e vou tentar colocar no próximo roteiro para vocês. Na verdade, da próxima semana já foi,
tá? Mas eu vou tentar deixar lá disponível para vocês. Se vocês pesquisarem lá no canal, vocês vão conseguir encontrar esse vídeo do xadrez, tá? Eu deixei uma aula lá completa, com todas as informações para vocês pegarem. Eu vou ver se eu consigo encontrar ela aqui até o final da aula, eu jogo o link para vocês. Se eu conseguir, é mais fácil. Daí, vocês vão fazer o seguinte, então, agora. Nós vamos fazer uma partidinha de xadrez. Quem tiver o tabuleiro, tiver uma outra pessoa que possa jogar junto, perfeito. Quem não tiver, vocês podem fazer jogar online aqui no link que eu vou mostrar para vocês. Sim. Oi? Vai entrar aqui nem dama, só que é xadrez. Então. Isso, vai ser onde xadrez, tá? E daí? Eu vou jogar. Professor, tá? Eu não sei jogar xadrez. Não, então pera aí, vou dar uma revisada antes com vocês. Você vai pegar o jeitinho rapidinho, tá? Uma coisa que vocês podem fazer é o seguinte: vocês podem pegar, então, tá? E quem tiver o tabuleiro em casa, vocês podem montar o tabuleiro normal. E daí, vocês podem fazer junto com o movimento do computador. Onde o computador mexer, vocês mexem no computador. Daí, vocês mexem no site e mexem também no tabuleiro. Eu tenho que mexer só no site, porque no computador, depois no tabuleiro, depois no computador, é muito complicado. Então, onde vocês preferirem, tá? Ó, vou compartilhar aqui a tela com vocês, só para a gente dar uma refrescada na memória, tá? Colocando agora. Então, ó, quando vocês receberem o link, vocês vão receber assim já, tá? Ó, então, desafio computador com a partida. Beleza. Ok, iniciar aqui, nós vamos começar. Isso aí, então, só para refrescar, esses da frente são os peões, né? Os peões, eles só andam para frente. E eles só andam uma casa. Eles só atacam de vertical e horizontal. Não, calma lá. Eles só capturam aqui, ó, na diagonal. Ó. Então, se uma pecinha preta tivesse aqui, eu poderia capturar a peça preta aqui, ó. Tá? Então, professor, o... Na primeira partida, eu tenho duas coisas a dizer. Primeiro, eu acho que eu vou montar um xadrez. A primeira jogada que dá para andar duas casas e que também podem voltar. Todas as peças podem voltar, menos um espião. Perfeito. Então, na primeira vez, ou seja, aqui, ó, na segunda linha, aqui, ó, quando tá aqui, ele pode andar duas casas. Eu vou jogar aqui, ó. Andou duas casas, só na primeira. O peão, olha só, depois disso ele só vai para frente. Ele não pode voltar mais, tá? Então, eu posso jogar duas casas aqui na primeira, depois já não posso mais. Depois, vou falar as peças na ordem que eu fui jogando, tá, galera? Para vocês entenderem um pouquinho. Depois aqui, ó, nós temos torre, cavalo, bispo, rainha, rei, tá? Bispo, cavalo e a torre. Só para lembrar, então, ó. Essa daqui, eu não sei se para vocês fica invertida a imagem, tá? Mas a casa direita sempre precisa ser branca para ambos os jogadores, tá? Direita e a direita do meu adversário, ó. Você já mandou o link no chat, não, né? Deixa eu mandar para vocês. Pois, ó, quem tiver com um pouquinho de dúvida, presta atenção lá para vocês pegar certinho. Professor, eu achei o site que eu tô jogando. Ó, calma lá. Quem não sabe jogar, galera, presta atenção aqui que nós vamos pegar o jeito agora. Vocês são inteligentes, olha lá. Então, torre, cavalo, bispo, rainha, rei, o bispo, o cavalo e a torre. Ó, o bispo, tem dois bispos. Tem o da diagonal verde aqui no caso, né? E o da diagonal branca. Então, ó, vamos lá. O bispo, ele anda quantas casas você quiser, né? E tiver livre. Esse aqui é da casa branca, então ele só vai na diagonal branca. Bispo da diagonal verde, só vai na diagonal verde, tá? Depois, nós temos, então, o cavalo. O cavalo é uma peça muito peculiar. Ele tem dois movimentos exclusivos, que é pular a outra peça, ou seja, ele pula por cima de outra peça. Quando ele pula, ele não tira aquela peça, tá? Aquela peça fica lá. E ele só vai capturar se tiver aqui, ó, no final do L dele, tá? Então, ó, ele forma
um L, ó. Ele vem pro lado e conta. Uma, duas, três. Isso é o L do cavalo, ó. Ou pra cá, ó. Um L, um, dois, três. Tá? Ou também um L deitado, olha só. Um, dois, três e vira. Tá? Então esse é o cavalo, tá? Tem dois cavalos também, ó. Um L pra cá, vou fazer outro L, ó. Fazer outro L pra cá, pra vocês verem. Ó, agora como é que o prof, eu tô montando no xadrez, tá? Beleza. Como é que o peão captura, então, ó? Na diagonal, olha só, apareceu uma bolinha preta aqui, ó, bem suave, ó. É onde ele captura. Só que daí vocês têm que pensar. Depois que eu capturar aqui, ele pode me capturar com o peão dele ou ele pode me capturar com o cavalo dele. Então, eu tenho que analisar as jogadas para ver se vale a pena, tá? Professor, tá, e vão pensando, tô perdendo todas as minhas pecinhas. Eu já perdi duas. Eu já tô no final. Professora, aquela rainha chata tá comendo todas as minhas pecinhas. Ai, com calma. Eu tô com um cavalo. Minha princesa por um cavalo. Cavalo. Vai com calma que a rainha é bruta. Galera, e a torre, só para finalizar, ó, ela vai para os lados, vai para frente e vai para trás. Mas só se ela estiver livre. Aqui as minhas estão fechadas, tá? Então, para vocês tentarem aí, tá? Façam esse joguinho primeiro. Eu vou parar de compartilhar minha tela, depois eu compartilho no final, tá? Tentam realizar aí, galera, tá? Um joguinho vai ser bem instrutivo. Ele vai tentar dar umas dicas para vocês, assim, da onde você pode colocar. Só toma cuidado, vocês têm que defender o seu... Ah, eu perdi. Ó, professor, eu não vou perder esse jogo. Esse jogo é revanche. É normal. Professor, me lembro de nunca mais jogar xadrez na minha vida. Ai, meu Deus, eu vi o Dr. Harrison Wells de Flash jogando xadrez, mas agora eu não gosto mais. Eu vou dar todas as minhas peças. Agora eu tenho. O quê? As peças, elas estão coladas. Eu já perdi minha torre, perdi muito. Ô, professor, esse rei tá de hack, professor. É, professor, esse rei não é o rei, ele é o hack. É a rainha, não é? Não, é o rei mesmo. Rei? Nossa, rei é meio ruim. Meu Deus, bicho. É, sim, ele vai pra quase todos os lados, mas... O rei é a coroa. É ruim por causa... Isso, o rei é a coroinha. Não, o rei, ele tava lá em cima, do nada ele veio parar aqui embaixo na minha área. O prof, que eu não gosto do rei é que ele dá, tipo, um passo. Em vez da rainha, ela, tipo, livre, ela pode simplesmente atacar um pinhão, o peão na frente da rainha, que daí você vai e mata a rainha. Que daí simplesmente é checkmate. Nossa, o João tá todo esperto na parada e eu tô mó noob aqui. Então você não é o único. Xadrez é fácil, Rico. Tem que mexer a rainha. Xadrez não é fácil, não, hein, velho? Sim, você tem que. Que é isso, Cadu? Mas o computador vai começando a jogar, vai dando mole pra você, é bem fácil. Você ia aprendendo. Não acha, prof? Você ia aprendendo xadrez? É bem simples. Olha lá, tenta jogar o xadrez. Tenta apanhar um pouquinho. Eu já apanhei um pouquinho. Professor, o que tá? Eu já apanhei um pouquinho no xadrez com o irmão. O Carlos Eduardo. Carlos, o que você tá fazendo? Vai ser. Eu vou agora no nível 1 de dificuldade. Não aguento, não. Ô, professor. Aí deixou. Foi pra você jogar, Cadu? Esse aí que é o conteúdo do bebê. Não, eu tô morto. Ah, entendi. O meu tá no nível 2. Não, o Cadu tá indo pro valor. Nada. Aí, agora o meu deve estar no nível 1. Ô, professor. Oi. Do nada, tipo, eu mal comecei a partida, o computador já ganhou. Não, o Jorge passou 5 minutos. Mas, gente, não é fácil. Vocês professor, esse jogo aqui tá de sacanagem com a minha cara, ô, professor. Oi? Esse jogo aqui tá de sacanagem com a minha cara, ô, professor.
Eu tô no nível 1 de dificuldade pra ver se dessa vez eu ganho. Eu tô no nível 1. Também. Porra, mas eu tô no nível 1. Já é bem difícil. Eu tô no nível 2. O nível 1 já é bem difícil já. Eu tô no nível 2. Não sabia. Tá de pura sacanagem comigo. Eu acho que vai dar checkmate. Eu vou levar um checkmate bonito. Eu não sabia jogar, então fiz coisa A rainha tá travada no mesmo lugar. Esse jogo tá rendendo demais, professor. Tá muito bom. Amei. Aham, uhum, o meu também. Eu tá, esse meu jogo... É pra isso minha... Ah, não, já mataram meu filho. Nossa senhora, o rei ou a rainha, sei lá, o que tem a coroa cheia de ponta, é muito bom. É a rainha. Eu cliquei na rainha aqui, eu fiquei tipo aquele meme do cara lá falando, oh, mãe. Ah, não, vai deixar que mate, tchau. Revanche, tentar novamente. Joguei isso que é uma partida só, só uma partida. Essa mais importante do meu jogo. Ah. A rainha vai dar checkmate. Tchau. Eu checkmate. Ai, professor. Só uma partidinha, só pra vocês conhecerem. Dá uma relembrada, né? Tá de sacanagem com a Carol, professor. Pra gente passar pro teste. Esse jogo tá de sacanagem com o computador que ganha. Computador é muito bom. Bom demais. Nossa, mano. O rei é uma porcaria. Ô, peça ruim, hein? Aham. Uhum. O rei que você tem que defender, ele não serve pra fazer... Eu ainda tô sem a minha rainha aqui. Não, não. Ô, professor, tem como desistir do jogo? Vou apertar pra reiniciar o jogo. F5, Henrico. F5, valeu. Você reiniciou o jogo. Ué, prof, como que eu mato a rainha? Eu tô apertando F5. Oh, rainha, só uma vez, dá recarregar. Não, você, mas tipo, eu tô com um pinhão. Pra recarregar. E daí ele tá, tipo, né? Que ele pode dar dois pulos. Pra essa primeira jogada. Então, a rainha tá bem no onde o peão vai pular. E eu já tô clicando. Ah, tá. Mas lembra que o peão é só captura na diagonal só, viu? Ah, é verdade, tinha me esquecido disso. Ele só vai pegar na diagonal, só. Licença, minha rainha. Bye, bye. Não! Eu acho que eu vou fazer isso. Ah, não. Tá aqui, a rainha pegou. Toda vez que esse rei se mexe. Vou mexer meu outro peão, que ele é minha única salvação. Veio uma música aqui na minha cabeça. Olha, galera, mais 3 minutinhos aí, depois vocês podem tentar terminar, tá? Tá, professora, agora minha peça mais importante agora é o cavalo. Se comerem meu cavalo, daí eu... Comerem meu peão. Se comerem meu cavalo, mexeu com a pessoa errada, esse xadrez aqui. Essa coisa aqui que eles chamam de xadrez. Mexeu com a pessoa errada. Com a peça errada, você quer dizer? É, mexeu com a peça errada. Então, rainha. Ah, mataram alguma coisa. Deixa eu ver. Meu Deus! Não, esse... mataram não, não, não. Esse jogo aqui. Oh. Ah, é, não mataram, só mataram o peão. Nossa, às vezes eu esqueço. Ah. Que... Prof, eu tô clicando. Ah, tá, acho que pronto. Isso é realmente. Bye, bye, Pimpo. Bye, bye. Ah, não, mataram minha torre. Vamos lá, bispo. Torre 2. Meu Deus do céu. Torre 2, vem pra cá. Professora, essa aula aqui, você poderia passar alguém aqui do Fortnite? Ai, não, vou dar aqui. Aula. Seria interessante. Não entendi, Rico. Ô, professor, na aula você poderia passar o link do Fortnite, né? Mas é mais interessante. Ai, não. Oxi, calma aí, a minha peça, nenhuma peça mexe. E aí, galera, terminaram? Sim. Prof, nenhuma peça minha tá mexendo. Ah, não, perdi minhas duas coisas. Calma aí, time branco agora. Agora eu sou branquelo. Ou acabou o jogo, ou vocês saem em xeque. Calma aí, professor, que eu não desisto tão rápido. Eu mudei de time agora e agora o... Eu tô em xeque-mate. Ele deu xeque-mate e aí venceu o jogo. Esse time... A torre, professor. A torre, professor. Você... Iniciou o jogo. Professor, a torre é uma peça... Também mesmo. Acabou o jogo e eu tô em xeque-mate. Quando dá xeque-mate, ó. Aí é o adversário que ganhou. É,
Eu tô nas duas coisas, prof. Não, eu dei checkmate e acabou o jogo. Professora, eu não consigo comer nenhuma pecinha, só os outros que conseguem me comer. Sério, mas era meu cavalo, meu bispo. Eu vou usar minha torre agora. Minha torre é a peça mais importante dessa cruzada. Meu rei, você pode comer. Verdade, Ju, tem uns emporcarião. Professora, eu vou levar um checkmate rapidinho. Eu também. Calma aí. Já comeram minha rainha, tô toda cheia. Ai, meu Deus. Aqui na minha cabeça. Não dá pra ser preto. Que é a música mais famosa do século XXI. Oxi. Já começa a falar, né? Revanche, eu quero uma revanche. Eu levei não, aqui. Tá bom, já tá bom, tá bom, tá bom. Eu estava em busca aqui do vídeo de vocês. Sim, tá? Para, força. Mas no início do segundo bimestre, que esse xadrez aqui tá o link. Tá? Mas vocês podem dar uma pesquisada depois lá no canal, vocês vão conseguir encontrar, tá? Tchau. Porque aqui para mim aparece todos os vídeos da escola. Eu não consegui encontrar de jeito nenhum. Tá? A prof. Ângela. Aí vocês podem pegar então depois e procurar aí para iniciar. Preciso falar só sobre, então, rapidinho, do maculelê, tá? Deixa lá quietinho agora a cabeça, tá bom? Então, para a gente continuar aqui, é só para mim apresentar o conteúdo que nós vamos ver na próxima aula, tá? O maculelê. Então, vem cá, meu bispo. Bispo. Sim, deixa eu ver. Aí. Ó, então, o xadrez vocês podem treinar depois aí, não tem problema nenhum, tá? Agora, o maculelê, eu preciso passar só um pouquinho para vocês, tá? Não vai dar tempo de eu mostrar tudo para vocês, mas o maculelê, então, é uma dança, né, que utiliza-se dois bastões, tá? Vocês vão utilizar na próxima aula. Dá um exemplo aqui com a caneta. E ele é acompanhado pela música, né? E daí vocês vão fazer os movimentos, tá? Na próxima aula, tá? E vai ser um pouco mais prática daí, beleza? Do xadrez, se vocês conseguirem encontrar lá, se vocês tiverem talvez um WhatsApp aí da escola, da sala, vocês mandam o link lá para o pessoal. Tá? É uma videoaula minha, e daí eu falo sobre o xadrez. Eu cacei, mas o negocinho sumiu, desapareceu. Tá? Então depois vocês podem dar uma procuradinha lá, daí vocês encontrando, vocês compartilham o link, fazendo um favor, tá? Aí, se vocês encontrar na semana que vem, eu já trago para vocês esse link, tá bom? É de uma aula nossa, daí vai falar sobre o xadrez, mas aí vocês podem procurar lá. Fechou? Galera, qualquer dúvida, manda para mim lá no Esponte, fazendo favor, tá? Se vocês tiverem alguma dificuldade, alguma coisa, se vocês quiserem ver mais sobre o xadrez, eu tenho bastante conteúdo de xadrez, bastante coisinha que eu posso mandar para vocês, tá? Tem uns canais bem legais no YouTube que eu posso passar para vocês também. Tá? Se vocês quiserem descobrir alguns jogos que vocês podem fazer em casa, eu tenho uns jogos também que eu posso passar para vocês para fazer em casa e brincar com alguns outros jogos envolvendo Uno, tá? Envolvendo outras coisas bem bacanas. Tá? Ô, professor, eu via lá em Flash, tipo, jogando xadrez lá o Dr. Harrison Wells, eu ficava mó feliz, tipo, nossa, um dia eu vou jogar xadrez assim, vou dar checkmate em todo mundo, vou começar a falar em russo também no meio da partida, que nem eles fazem. E pesquisa eu fui completamente iludido. Pesquisa depois. Magnus Carlsen. Eu vou jogar uma partida e vou compartilhar a tela. Professor, eu no nível 1, tá? Eu perdi. Ó. Henrique. Aqui, ó. O computador é bem difícil de vencer, porque o computador, ele sabe tipo, praticamente tudo de você. Olha só, aqui, ó, é um dos melhores jogadores do mundo, tá, de xadrez. Então, se vocês quiserem conhecer um pouquinho mais, tá, eu acho que ele não tem nem 30 anos, ele é bem, bem novo. Ô, professor. E ele, assim, ele joga desde muito novo e hoje ele tem uma fortuna ali avaliada, eu acho que mais de 30, de 10 milhões, uma coisa assim. Quem, professor? Esse carinha que eu mandei no chat, ó, Magnus Carlsen, é um dos melhores jogadores de xadrez, né? Que fala. Galera, eu preciso ir para a próxima aula agora. Tetris! Se cuidem, treinem bastante aí, aproveitem e fiquem bem.
Cuide, tchau pra você. O maior jogador de xadrez pra mim. O